Uma batida de leve e horas de espera pela viatura da polícia chegar. Já passou por isso? Já, tive que ficar esperando vários tempos e demora pra caramba. Os capixabas que sofrerem acidentes sem vítimas em rodovias federais não precisam mais ficar no local. É só acessar o site da PRF e fazer o relato da batida. Essa facilidade vale apenas para certos tipos de acidentes. Todos os envolvidos em acidentes que tiveram até 5 veículos envolvidos, que não tenha nenhuma vítima, mesmo que seja leve, que não tenha nenhum veículo oficial ou algum veículo que transporte produto perigoso e que tenha danificado o compartimento de carga, essas pessoas podem fazer a declaração de acidente de trânsito pelo site www.prf.gov.br/acidente. Com esta ferramenta, o motorista ganha tempo, já que não precisa ficar no local à espera da viatura. E o policial pode focar as atenções em ocorrências mais graves. Para o usuário, tem a vantagem de que ele não precisa aguardar a polícia chegar no local. E para a polícia, isso tem ajudado muito as viaturas estarem mais disponíveis para atendimento de ocorrências de criminalidade, fiscalização intensificada. Então, isso só vem em retorno para a sociedade mesmo, porque a gente está trabalhando agora mais na prevenção e na diminuição dos acidentes. O serviço já está no ar há um mês no estado do Espírito Santo. Nesse tempo, a PRF recebeu 377 declarações de acidente. O motorista, o passageiro, um terceiro envolvido ou até mesmo a seguradora tem 60 dias a partir da data do acidente para entrar no site e fazer o registro. A declaração eletrônica de acidente de trânsito começou a valer também em todas as rodovias brasileiras, desde o dia 29 do mês passado. Se sofrer um acidente leve, é só acessar o site. Com certeza eu vou entrar no site e fazer tudo online agora, né? Não vai perder tempo. Não vou perder tempo.